Prezados irmãos, prezados amigos, é um prazer estar aqui convosco. Liebe Geschwister, es ist eine Freude, hier mit euch sein zu dürfen. E dar continuidade ao estudo de ontem. Und weiterzufahren mit dem Studium von gestern. Bem, como nem todos estivemos aqui ontem, Weil nicht alle hier gewesen sind, eu vou fazer um pequeno resumo do que falámos ontem, mache ich eine kurze Zusammenfassung von dem von gestern. porque a mensagem de hoje é a continuação de ontem. Weil die Botschaft von heute ist eine Fortsetzung von dem von gestern. E não vai terminar esta manhã, Und es wird nicht heute aufhören, heute vai continuar à tarde, Heute Nachmittag geht's weiter, vai continuar amanhã, morgen Nachmittag, vai continuar na próxima sexta, dann den nächsten no Freitag, próximo sábado de manhã, dann nächsten no Sabbatmorgen, próximo sábado à tarde nachmittags e no outro domingo. und am nächsten Sonntag. É uma mensagem grande. Es ist eine große Botschaft. São 8 horas para nós entendermos corretamente a mensagem espiritual do santuário. Es braucht 8 Stunden, damit wir die Botschaft des Heiligtums richtig verstehen. Eu quero vos dizer que Deus mudou a minha vida Ich möchte euch sagen, Gott hat mein Leben através verändert dos ensinos desta mensagem, durch die Lehre dieser Botschaft. mas só depois me mostrou que esta mensagem estava no santuário. Aber dann erst habe ich verstanden, dass diese Botschaft im Heiligtum liegt. E por isso a cada mensagem eu vou partilhar um pouquinho da minha experiência pessoal. Und deswegen möchte ich ein bisschen von meiner persönlichen Erfahrung teilen. Nós ontem, Gestern se puderem pôr o PowerPoint, nós ontem falámos sobre o pátio haben wir über den Vorhof gesprochen. e quem esteve aqui reparou que no santuário tudo representa a Cristo, Und wir wissen, im Heiligtum ist alles Christus, repräsentiert alles Jesus. mas também tudo representa a nossa caminhada espiritual. Und auch alles präsentiert unseren geistigen Weg. Nós vimos que Jesus é o caminho, Wir wissen, Jesus ist der Weg. mas que esse caminho está onde representado? Und wo ist dieser Weg gezeigt? No santuário. Im Heiligtum. Nós vimos que Cristo representa o altar de sacrifício como Cordeiro de Deus. Wir wissen, dass Jesus auch den Brandopferaltar symbolisiert Vimos que a pia representa a lavagem, und dass das Waschbecken, das symbolisiert die que Waschung, Jesus é a água da vida, dass Jesus das Wasser des Lebens ist, mas também vimos que isto representa a nossa conversão. aber dass repräsentiert auch unsere Bekehrung. O aceitamos Cristo como nosso Salvador Und deswegen ist Jesus unser Erlöser e aceitamos iniciar uma caminhada com Cristo. und wir nehmen ihn an und wir fangen den Weg mit ihm an. E pelo estudo nós entendemos que há uma doutrina representada no pátio. Und durch das Studium haben wir verstanden, dass im Vorhof eine Lehre gelehrt wird. Quem esteve cá ontem, qual é essa doutrina? Welches ist diese Lehre? Wer war hier gestern? Justificação pela fé. Gerechtigkeit Muito aus bem. Glauben. Mas também vimos que existe um sinónimo para justificação. Aber wir wissen, es gibt auch ein Synonym für Gerechtigkeit. Qual é o sinónimo? Was ist das Synonym? Perdão, muito bem. Die Vergebung. Então nós vimos que a justificação pela fé é nada mais, nada menos que sermos perdoados pela fé. Also die Gerechtigkeit aus Glauben, das ist nicht mehr oder weniger, wir sind vergeben durch den Glauben. Visto que nós não podemos fazer nada para perdoar os nossos pecados, Wir können nichts dazu tun, um unsere Sünden, dass sie vergeben werden. só Deus pode perdoar os nossos pecados. Das kann nur Gott tun. Nós, pela fé, nos méritos de Cristo, Aber durch den Glauben in den Verdiensten von Jesus vamos ao Senhor, gehen wir zum Herrn, confessamos o nosso pecado wir bekennen unsere Sünde e aceitamos pela fé que Cristo nos perdoa. und wir nehmen durch den Glauben an, dass Jesus uns vergeben hat. Esta foi a mensagem de ontem, certo? Das war die Botschaft von gestern. Agora, quando nós olhamos para o santuário, nós vemos que não existe só o pátio. Wenn wir auf das Heiligtum schauen, sehen wir, es gibt nicht nur den Vorhof. Então, na nossa caminhada espiritual, nós, em algum momento, temos que decidir se queremos avançar para o lugar santo ou não. Also in unserem heiligen Weg müssen wir uns entscheiden, gehen wir vom Vorhof weiter. Então, a mensagem de hoje de manhã é: como é que eu posso entrar no lugar santo? Die Botschaft heute Morgen ist, wie komme ich ins Heiligtum? É que o santuário mostra-nos que nós temos não só um problema, mas temos mais problemas. Das Heiligtum zeigt uns nämlich, dass wir nicht nur ein Problem haben, sondern mehrere. O pecado é um problema ou não é? Die Sünde, ist sie ein Problem, ja oder nein? Deus quer resolver este problema em nós, sim ou não? Gott möchte dieses Problem lösen in uns, ja oder nein? Quer, chama-se Ja. perdão. Das ist die Vergebung. Mas esse não é o único problema que nós temos. Das ist aber nicht das einzige Problem, was wir haben. Nós temos um outro problema. Wir haben ein anderes Problem. Ele encontra-se em Romanos 8:7, que Und nos das diz: finden wir in Römer 8,7 und da heißt es: Porquanto a inclinação da carne é inimizade contra Deus, pois não é sujeita à lei de Deus. Weil nämlich das Trachten des Fleisches Feindschaft gegen Gott ist. Denn es unterwirft sich dem Gesetz Gottes nicht und es kann es auch nicht. Nem em verdade pode ser, porquanto os que estão na carne não podem agradar a Deus. Und die im Fleisch sind, können Gott nicht gefallen. Agora, aqui o Paulo está a falar do que nós fizemos no passado
ou do que nós somos hoje? Spricht jetzt Paulus von dem, was in der Vergangenheit war, oder von dem, was jetzt ist, von heute? E agora eu vou fazer uma pergunta. Stelle ich euch eine Frage. Quando nós vimos hoje o perdão é para os nossos pecados, hoje não, ontem. O perdão é para os nossos pecados, que é? Passados. Also gestern haben wir gesehen, dass die Vergebung unserer Sünden ist, das betrifft die Vergangenheit. E o perdão resolve o nosso passado, Und die Vergebung, das löst unsere Vergangenheit, das Problem mit der mas não Vergangenheit. resolve o nosso presente. Aber es löst nicht das Problem mit der Gegenwart. Deus ainda quer fazer algo mais em nós. Gott möchte noch etwas mehr tun in uns. E nós temos este problema ou não temos? Haben wir dieses Problem oder nicht? Nós temos um caráter defeituoso e uma inclinação para o mal ou não temos? Haben wir einen schlechten, fehlerhaften Charakter und eine Neigung zum Bösen oder nicht? Ou sou só eu? Oder bin es nur ich? Então, graças a Deus que Paulo também escreveu. Dank sei dem Herrn, Paulus schreibt auch, Quando estávamos na carne. denn als wir im Fleisch waren, O que é que está implicado aqui nesta frase? was ist hier enthalten? Quer dizer que a inclinação da carne pode ficar para o passado ou não? Heißt das die Neigung des Fleisches, das betrifft die Vergangenheit? Que Deus pode resolver este problema em nós ou não? Kann Gott diese Probleme lösen oder nicht? E eu acredito que o Deus poderoso não só me pode perdoar, mas pode me transformar, não a 99%, mas a 100%. Ich glaube, dass Gott, der Allmächtige, mich verändern kann, und zwar nicht nur 99%, sondern 100%. Ninguém que tenha tido luz da verdade entrará na cidade de Deus como transgressor dos mandamentos. Niemand, der das Licht der Wahrheit hatte, wird die Stadt Gottes als Gesetzesbrecher betreten. Então ninguém vai herdar a vida eterna com pecado, quer dizer que tem que ser o quê? Also niemand wird mit Sünde zum ewigen Leben kommen. Das heißt, er muss Tem que ser perdoado. vergeben worden sein. Certo ou errado? Richtig oder falsch? Mas, vamos Aber- continuar. Wir wollen weiterlesen. Sua lei constitui o fundamento de seu governo no céu e na terra. Gottes Gesetz bildet die Grundlage für seine Herrschaft auf Erden und im Himmel. Se eles intencionalmente desprezaram e desprezaram a sua lei na terra, não serão levados ao céu para realizar a mesma obra lá. Wenn sie sein Gesetz auf Erden wissentlich mit Füßen getreten und verachtet haben, werden sie nicht in den Himmel aufgenommen, um dort das Gleiche zu tun. E agora vem aqui um problema. Und jetzt kommt ein Problem. Não só não haverá pessoas com pecado na vida eterna, Es gibt nicht nur keine Menschen mit Sünde im ewigen Leben, também não haverá caráteres defeituosos na vida eterna. es gibt auch keinen fehlerhaften Charakter im ewigen Leben. Mas não haverá modificação de caráter quando Cristo vier. Denn es gibt, wenn Christus kommt, wird keine Veränderung des Charakters mehr erfolgen. Isso quer dizer que nós temos dois problemas. Das heißt, wir haben zwei Probleme. Temos o problema do pecado Wir haben das Problem der Sünde e temos o problema de um caráter defeituoso. und wir haben den fehlerhaften Charakter. E a nossa salvação depende destes dois. Und unsere Erlösung hängt von beiden Dingen ab. Muitas vezes nós valorizamos muito o pecado Manchmal, da geben wir sehr viel Wert der Sündenvergebung e esquecemos-nos que não basta sermos perdoados, temos de ser transformados. und wir vergessen, dass uns nicht nur vergeben werden muss, sondern dass wir auch verändert werden müssen. Porque o perdão, como vimos ontem, ele serve para resolver o nosso passado. Weil die Vergebung, das ist dazu da, dass wir die Vergangenheit lösen. Mas o perdão não resolve o nosso presente. Aber die Vergebung, sie löst nicht das Problem der Gegenwart. Então nós precisamos de algo mais da parte de Deus para que Ele possa resolver este problema em mim. Also wir brauchen noch mehr von Seiten von Gott, damit er dieses Problem in mir lösen kann. Nós ontem vimos, e desculpem estar sempre a falar de ontem, mas temos que relacionar as duas coisas. Gestern haben wir gesehen, und entschuldigt, aber es hat halt zusammen zu tun. Mas aquele que não pratica, mas crê naquele que justifica o ímpio, a sua fé lhe é imputada como justiça. Wer dagegen keine Werke verrichtet, sondern an den glaubt, der den Gottlosen rechtfertigt, dem wird sein Glaube als Gerechtigkeit angerechnet. Então, quando nós, como pecadores arrependidos, vamos aos pés de Cristo, Wenn wir also als Sünder bekennen, dann gehen wir zu Füßen von Jesus. quando nós pedimos perdão a Deus, Und wenn wir ihn um Vergebung bitten, recebemos alguma coisa dele? erhalten wir etwas von ihm? Sim, recebemos o perdão, certo? Wir erhalten die Vergebung. Isso que é justiça imputada de Cristo. Das ist die angerechnete Gerechtigkeit von Jesus. Pelos méritos de Cristo nós recebemos essa justiça imputada. Durch die Verdienste von Jesus erhalten wir diese angerechnete Gerechtigkeit. Assim também Davi declara: bem-aventurado o homem quem Deus imputa justiça sem obras, dizendo: bem-aventurados aqueles cujas iniquidades são
perdoadas. Ebenso preist auch David den Menschen glückselig, dem Gott ohne Werke Gerechtigkeit anrechnet. Então, o que é justiça imputada? Glückselig sind die, deren Gesetzlosigkeit Perdão dos vergeben pecados. sind. Está claro isto? Sim? Então, o que é justiça imputada? Was ist jetzt die angerechnete É perdão Gerechtigkeit? dos pecados. Das ist die Vergebung der Sünden. Ok, então, desculpem, eu sou disléxico, por isso eu gosto muito de esquemas para entender as coisas. Entschuldigt bitte, ich mag sehr so ganze aufzuzeigen, ganze Systeme. Na minha mente, todos os conceitos são esquemas. Weil in meinem Hirn sind alle Dinge sind Systeme. Então, quando eu falo de um assunto, eu gosto de pôr esquemas porque é assim que eu os entendo. Und wenn ich über etwas spreche, dann mag ich ein System oder eine Zeichnung aufzeigen, weil das hilft mir zu verstehen. Então, nós temos o problema do pecado. Also wir haben hier das Problem der Sünde. Temos um passado onde desonramos ao Senhor. Und also wir haben die Vergangenheit und das löst der Herr. E Deus tem uma solução. Und Gott hat eine Lösung. Justificação pela fé. Und zwar die Gerechtigkeit aus Onde Ele nos Glauben. entrega justiça imputada. Und er gibt uns hier die angerechnete Gerechtigkeit. Mas precisamos de outra coisa para resolver o nosso problema do pecado. Aber wir brauchen noch etwas, um das gegenwärtige Problem zu lösen. Nós precisamos de outro processo chamado de santificação. Und das ist ein anderer Prozess und das heißt die Heiligung. Já ouviram falar de santificação, não Das já? habt ihr schon gehört, die Heiligung, ja. Ok. Como é que isto funciona? Vamos ver. Wie funktioniert das? Wir wollen es anschauen. E vos revestais do novo homem, que segundo Deus é criado em justiça e santidade da verdade. Und den neuen Menschen angezogen habt, der Gott entsprechend geschaffen ist, in wahrhafter Gerechtigkeit und Heiligkeit. Então, o que é santificação? É nós sermos transformados por Deus. Also Heiligung, das ist, dass wir durch Gott verändert werden. É nós nascemos de novo. Wir sind neu geboren. Há muitas frases que nós usamos que referem a esta mesma coisa. Wir haben sehr viele Sätze, die das bezeichnen. Mas a santificação é receber alguma coisa de Deus. Aber Heiligung, das bedeutet etwas von Gott zu erhalten. Vamos ler. É imputada a justiça pela qual somos justificados. Die Gerechtigkeit, durch die wir gerechtfertigt werden, wird uns zugerechnet. Aquela pela qual somos santificados é comunicada. Und jene, durch die wir geheiligt werden, wird uns mitgeteilt. A primeira é o nosso título para o céu. Die erste ist unser Anspruch auf den Himmel. A segunda é a nossa adaptação para ele. Und die zweite ist unsere Eignung dafür. Isto é um texto complicado ou não? Ist das ein komplizierter Text? O que é que isto quer dizer na prática? Was heißt das in der Praxis? Nós precisamos da justiça de Cristo, certo? Wir brauchen die Gerechtigkeit von Jesus. Mas a justiça de Cristo não é uma coisa. Aber die Gerechtigkeit von Jesus ist nicht nur eine Sache. A justiça de Cristo são três coisas. Es sind drei Dinge. Aqui estamos a ver duas delas. Und hier reden wir über zwei. Perdão dos pecados é a justiça imputada. Vergebung der Sünde, das ist die angerechnete Gerechtigkeit. Transformação é justiça comunicada. Und dann die Veränderung, das ist die kommunizierte, die mitgeteilte. E qual é a diferença entre imputada e comunicada? Und was ist der Unterschied zwischen angerechnet und mitgeteilt oder É que kommuniziert? a comunicada passa a fazer parte do nosso ser. Die kommunizierte, das wird ein Teil unseres Seins. Passa a fazer parte daquilo que nós somos. Das wird ein Teil von dem, was wir sind. Porque a transformação de Deus é de dentro para fora. Weil die Veränderung von Gott ist von innen nach außen. E nós precisamos das duas, irmão. Und wir brauchen beide. Então, isto é o esquema de Deus no santuário. Also das ist jetzt das Bild von Gott im Heiligtum. A justificação da fé no pátio. Das ist die Gerechtigkeit aus Glauben im A Vorhof. santificação no lugar santo. Und die Heiligung im Heiligtum. E ontem nós vimos como obter o perdão. Und gestern haben wir gelehrt, wie wir die Vergebung erhalten. Como é que se obtém perdão? Wie erhalten wir Vergebung? Deus quer perdoar toda a gente, sim ou não? Gott möchte allen vergeben, ja. Ja Ele oder nein? providenciou tudo para perdoar toda a gente, Und sim er ou hat não? alles vorgesehen, damit allen vergeben werden kann. Todos Ja. vão ser perdoados, sim ou não? Wird allen vergeben werden, ja oder nein? Reparem bem, Passt o auf. perdão é obra 100% de Deus, Die Vergebung ist 100%ige Arbeit von Gott. mas depende da decisão do ser humano. Aber es hängt von der Entscheidung des Menschen ab. Deus não pode perdoar ninguém contra a sua vontade. Gott wird niemandem vergeben gegen seinen Willen. Eu, pela ação do Espírito Santo, arrependo-me e confesso o meu pecado. Wenn ich durch das Wirken des Heiligen Geistes mich bereue und bekenne, O que é que eu estou a fazer? was tue ich dann? Estou a autorizar Deus a me perdoar. Dann gebe ich Gott die Autorisation, dass er mir vergeben kann.
Perceberam o conceito ou não? Habt ihr das verstanden, das Prinzip? A santificação é igual. Und die Heiligung ist das Gleiche. Deus quer santificar toda a gente. Gott möchte die ganze Menschheit heiligen. Deus quer transformar o coração de todas as pessoas deste planeta. Er möchte das Herz verändern von jedem. Todos vão ser transformados. Werden alle verändert werden? Todos na igreja vão ser transformados. Werden alle in der Gemeinde verändert? Nós temos que dar autorização a Deus para nos transformar. Wir müssen Gott die Bewilligung geben, dass er es tun kann. E a pergunta é como? Und wie machen wir das? Se para ser perdoado tenho que me arrepender e confessar os meus pecados, Wenn für die Vergebung ich mich bekennen und bereuen muss, o que é que eu tenho que fazer para permitir a Deus me transformar? was muss ich tun, damit Gott mich verändern kann? Perceberam o conceito ou não? Habt ihr verstanden das Konzept? Porque é Deus que santifica, Gott heiligt, mas sou eu que permito. aber ich lasse es zu. E nós temos que fazer 4 coisas para permitir a Deus nos transformar. 4 Dinge müssen wir machen, damit Gott das tun kann. Esta manhã vamos ver a primeira. Heute Morgen wollen wir das erste anschauen. Agora a pergunta é, a santificação é assim tão importante para a nossa salvação? Jetzt die Frage ist Heiligung so wichtig für unsere Erlösung? Segui a paz com todos e a santificação, sem a qual ninguém verá o Senhor. Jagt nach dem Frieden mit jedermann und der Heiligung, ohne die niemand den Herrn sehen wird. Vai haver alguém na vida eterna sem ter o seu caráter transformado? Gibt es jemanden im ewigen Leben, der seinen Charakter nicht verändert Não. hat? Nein. Muitas vezes nós estamos na igreja, Oft sind wir in der Gemeinde. somos membros da igreja há 20 anos, Wir sind 20 Jahre Mitglied in der Gemeinde, há 30 anos, 30 Jahre, há 50 anos 50 e continuamos exatamente com o mesmo mau caráter de quando iniciamos. und wir sind immer noch genau gleich, mit dem gleichen Charakter. Sabem porquê? Wisst ihr warum? Ficamos sempre no pátio. Weil wir immer im Vorhof bleiben. Nunca entramos no lugar santo espiritualmente. Wir sind nie in das Heiligtum geistig gegangen. Nunca demos o passo em frente. Wir haben nie einen Schritt vorwärts gemacht. E por isso, o que é que eu tenho que fazer para entrar no lugar santo? Und deswegen, was muss ich tun, um ins Heiligtum zu kommen? Como permitir ao Senhor transformar o meu caráter? Wie erlaube ich dem Herrn, dass er meinen Charakter verändert? Mas nós devemos sempre dar graças a Deus por vós, irmãos, amados do Senhor, porque Deus vos escolheu desde o princípio para a santificação do Espírito e a fé na verdade. Wir aber müssen Gott allezeit für euch danken, vom Herrn geliebte Brüder, dass Gott euch von Anfang an erwählt hat zur Rettung in Heiligung des Geistes und im Glauben an die Wahrheit. Este conceito de sermos perdoados e transformados, Das ist das Konzept, dass wir vergeben werden und verändert werden, de sermos purificados e santificados, dass wir gereinigt werden, geheiligt werden. está por toda a Bíblia. Das ist in der ganzen Bibel zu finden. São dezenas de versículos que falam das duas coisas em simultâneo. Da gibt es hunderte von den Versen, die das alles aussagen das Vou-vos Gleiche. mostrar apenas um. Ich möchte euch noch einen zeigen. Se, pois, alguém se purificar destas coisas, Este verso não é... 2 Tessalonicenses 2,13. Não, é 2 Timóteo 2:21. Ah, ok, é 2 Timóteo, está mal. 2 Timóteo 2:21. 2,21. Muito obrigado. Mas o texto está certo. Sim, texto está certo. Se, pois, alguém se purificar destas coisas, Wenn nun jemand sich von solchem reinigt, purificar, está a falar de quê? Reinigung, von was wird hier gesprochen? Está a falar de perdão, sim ou não? Wird hier von Vergebung geredet? Concordam comigo? Ja, seid ihr einverstanden? O que é que diz? Será vaso para a honra, Er wird ein Gefäß sein zur Ehre, santificado e útil para o Senhor, geheiligt und dem Hausherrn nützlich preparado para toda a obra. und zubereitet zu jedem guten Werk. Agora, não sei se repararam aqui, tem 3 coisas diferentes. Hier gibt es 3 verschiedene Dinge. Tem purificação, ou seja, perdão. Reinigung, das heißt Vergebung. Tem santificação, ou seja, transformação. Heiligung, das heißt Veränderung. E tem preparado para toda a obra, ou seja, obediência. Und dann Vorbereitung für das gute Werk, das ist Gehorsam. São as 3 coisas que Santo Bar nos ensina. Das sind 3 Dinge, die uns das Heiligtum lehrt. O perdão no pátio, Die Vergebung im Vorhof, a transformação no lugar santo dann die Veränderung im Heiligtum e a obediência no lugar santíssimo. und dann der Gehorsam im Allerheiligsten. Percebem porque é que é tão importante nós entendermos o caminho do santuário? Versteht ihr, es ist so wichtig, dass wir den Weg des Heiligtums verstehen. In 2 Timóteos 2:21. 2:21, ja. E textos como este que falam destas 3 coisas, Und dieser Text redet Então, über die por toda 3 a Bíblia. Dinge. In der ganzen Bibel sieht man das. ok, então este é os 2 problemas que nós temos Das sind die 2 Probleme, die wir e as haben. soluções que Deus tem para nos dar. Und das ist die Lösung, die Gott hat und uns gibt. Quando eu ouvia pregar sobre santificação, Als ich gehört habe über die Heiligung predigen, sempre os pregadores citavam este versículo. dann haben sie immer diesen Vers gezeigt. Conhecem este versículo? Kennt ihr diesen Vers?
Diz o seguinte: mas todos nós, com o rosto descoberto, contemplando como um espelho a glória do Senhor, somos transformados de glória em glória na mesma imagem pelo Espírito do Senhor. Wir alle aber, indem wir mit unverhülltem Angesicht die Herrlichkeit des Herrn anschauen, wie in einem Spiegel, werden verwandelt in dasselbe Bild, von Herrlichkeit zu Herrlichkeit, nämlich vom Geist des Herrn. O que é que eu aprendo com este versículo? Was lehre ich mit diesem Vers? Lerne. Primeiro, é o Espírito Santo que faz a transformação. Erstens, der Heilige Geist macht die Veränderung. Que a transformação é gradual. Das heißt, es ist fortlaufend. E que é desejo de Deus transformar o nosso coração. Und es ist der Wunsch Gottes, dass wir verändert werden. Mas eu sempre que ouvia um pregador ou um pastor falar sobre este versículo e sobre a transformação. Aber immer wenn ich einen Prediger reden habe über diesen Vers, über diese Veränderung. Muito bem, mas o que é isso de contemplar? Aber ich habe immer mich gefragt, was heißt das hier anschauen? Porque a nossa parte neste versículo qual é? Unser Teil ist was? Qual é a nossa parte neste versículo? Contemplar. Estou sozinho na sala. Unser Teil ist anschauen. Não é o que o versículo diz? A minha parte é contemplar. Mein Teil ist schauen. Então eu perguntava ao Senhor, mas Senhor, o que é isso? Und ich habe ihn O que gefragt, é contemplar? was heißt das? Anschauen. É eu sentar numa cadeira a olhar para uma imagem da cruz, é isso? Soll ich im Stuhl sitzen und auf das Kreuz schauen? O que é isso? O que Was é eu heißt contemplar? Por exemplo, este texto diz o seguinte: Der Text contemplando, havemos de ser transformados. Durch Betrachten sollen wir verändert werden. Se ao meditarmos nas perfeições do modelo divino, desejaremos tornar-nos inteiramente transformados e renovados na imagem da sua pureza. Und beim Nachsinnen über die Vollkommenheit des göttlichen Vorbildes soll in uns der Wunsch entstehen, völlig umgewandelt und im Bilde seiner Reinheit erneuert zu werden. É pela fé no Filho de Deus que se efetua a transformação do caráter. O Filho da ira torna-se Filho de Deus. Und durch den Glauben an den Sohn Gottes wandelt sich unser Charakter und das Kind des Zornes wird zum Kind Gottes. Passa da morte para a vida. Der Mensch dringt vom Tod zum Leben vor. Torna-se espiritual e discerne as coisas espirituais. Er wird geistlich und erkennt geistliche Dinge. Eu não sei quanto a vocês, Ich weiß nicht, wie es mit euch ist. mas eu gostava disto para a minha vida. Ich möchte das für mich. Eu gostava de me tornar mais espiritual, Ich möchte geistlicher werden de discernir as coisas espirituais, und Unterscheidung treffen können bei den geistlichen Dingen. de ter o meu caráter transformado, Einen Charakter haben, der verändert ist. de transformar este filho da ira no filho de Deus. Damit dieser Sohn oder diese Tochter der Wut in einen Sohn der Liebe verändert wird. Sohn Gottes. Há aqui mais alguém que gostava disto? Gibt es noch jemand, der das möchte? Ok. Então eu durante vários anos, Während vieler Jahren eu orei todos os dias a Deus. habe ich jeden Tag zu Gott gebetet. Explica-me o que é eu te contemplar, porque eu quero ser transformado por ti. Habe ich gebetet jeden Tag, erkläre mir, was heißt es, dich anzuschauen, dass ich verändert werde. E eu orava ao Senhor para me dizer exatamente, especificamente o que é que eu tenho que fazer para permitir que tu me transformes. Und ich habe gebetet, dass er mir ganz genau zeigt, was ich tun muss, damit ich verändert werde. Mas eu só percebi quando olhei para o santuário. Aber ich habe es nur verstanden, als ich in das Heiligtum geschaut habe. O santuário mostra-nos 4 lições, 4 coisas importantes Das Heiligtum zeigt uns 4 wichtige Dinge, que eu tenho que fazer die ich tun muss, para permitir o Senhor transformar a minha vida. damit ich zulasse, dass der Herr mein Leben verändert. Então vamos começar. Wir wollen anfangen. Se quisermos desenvolver um caráter que Deus possa aceitar, precisamos de formar hábitos corretos em nossa vida religiosa. Wenn wir einen Charakter entwickeln möchten, den Gott akzeptieren kann, müssen wir korrekte Gewohnheiten bilden in unserem religiösen Leben. Então, o equivalente a eu me arrepender e confessar os meus pecados no perdão Also das Gleiche eigentlich, wenn ich die Sünden bekenne und ich verändert werde, also vergeben werde. na santificação são hábitos que eu tenho que formar na minha vida. Das heißt, in der Heiligung muss ich Gewohnheiten bilden, die mein Leben verändern. E esses hábitos são 4 de acordo com o santuário. Und diese Gewohnheiten sind 4 in Übereinstimmung mit dem Heiligtum. E se nós entendemos bem estes hábitos, Und wenn wir diese Gewohnheiten verstehen, nós vamos entender melhor textos como este. dann werden wir besser diese Texte hier verstehen. A verdadeira santificação é uma obra diária, continuando por tanto tempo quanto dura a vida. Die wahre Heiligung ist tägliche Arbeit und dauert so lange, wie das Leben dauert. Aqueles que estão batalhando contra as tentações diárias
Und diejenigen, die gegen tägliche Versuchungen kämpfen vencendo as próprias tendências pecaminosas e buscando santidade do coração e da vida. und die eigenen sündigen Neigungen besiegen und die Heiligkeit des Herzens und des Lebens suchen. Eu, antes de entender o santuário, entendia este versículo, Am Anfang habe ich diesen ou melhor, Vers, esta citação, habe ich dieses Zitat folgendermaßen verstanden. como a santificação demora toda a vida. Die Heiligung, die dauert das ganze Leben. Já ouviram falar disto? Habt ihr das schon gehört? Santificação demora toda a Die vida. Heiligung dauert das ganze Leben. Quanto tempo é que demorou a santificação no Enoque? Wie lange hat die Heiligung in Henoch gedauert? Enoque. Henoch. Ele teve que esperar pelo final da sua vida. Musste bis am Ende seines Lebens warten. E o apóstolo Pedro? Und Petrus? Quando é que ele começou a ser um instrumento nas mãos dele? Wann De hat er Deus? angefangen, Werkzeug in Gottes Hand zu sein? Foi no último suspiro da sua vida? War das am letzten Tag seines Lebens? Este versículo não está a dizer isso. Dieser Vers sagt nicht das. Sabem o que é que este versículo está a dizer? Wisst ihr, was dieser Vers sagt? A santificação tem que ser feita todos os dias da nossa vida. Das heißt, die Heiligung muss jeden Tag in unserem Leben stattfinden. Perceberam a diferença ou não? Habt ihr den Unterschied verstanden? O objetivo da santificação é sermos instrumentos de Deus para a sua vontade. Das Ziel der Heiligung ist, dass wir Werkzeuge sind in den Händen Gottes für sein Werk. Pedro foi um instrumento de Deus ou não foi? Pedro war ein Werkzeug Gottes oder nicht? Paulo foi um instrumento de Deus ou não foi? Paulus war er, ja oder Enoque nein? foi um instrumento de Deus ou não Henoch? foi? Eram homens santificados ou não eram? Waren sie heilige Männer oder nicht? Então, a partir daquele momento, eles não precisavam fazer mais nada, é Das isso? heißt, in diesem Moment mussten sie nichts mehr tun. Não. Nein. A santificação é uma obra diária. Die Heiligung ist eine tägliche Arbeit. Ou seja, ela tem que ser feita quantas vezes? Also wie oft muss sie getan werden? Quantas vezes? Wie viel? Todos os dias. Jeden Tag. Então, quais são os 4 hábitos diários da santificação? Algo que eu tenho que fazer todos os dias. Also was sind die 4 täglichen Gewohnheiten in der Heiligung, die ich jeden Tag tun muss? E se eu fizer isto, eu estou a dar autorização a Deus a transformar o meu caráter. Und wenn ich das tue, dann gebe ich Gott die Bewilligung, meinen Charakter zu verändern. 3 desses hábitos estão representados pelos objetos no lugar santo. 3 von diesen Gewohnheiten sind hier repräsentiert in diesen Dingen im Heiligtum, den Gegenständen. Vamos ver um deles à tarde, o outro amanhã Wir werden einen heute Nachmittag anschauen, morgen e o outro weitere só na próxima sexta-feira. und dann den nächsten nächste Woche. Mas hoje vamos ver um conceito muito importante. Heute werden wir aber ein wichtiges Konzept anschauen. Quando eu estou no pátio Wenn ich im Vorhof stehe e passo para o lugar santo, und ins Heiligtum gehe, qual é a principal diferença? was ist der Unterschied, der wichtigste Unterschied? É que o pátio é um lugar aberto ou fechado? Ist der Vorhof ein verschlossenes Teil oder nicht? Eu, quando estou aqui no pátio, consigo ver as nuvens, consigo ver as montanhas, o mundo lá fora, sim ou não? Also wenn ich im Vorhof bin, kann ich den Himmel sehen, die Berge, die Welt draußen. Mas quando eu entro no lugar santo, eu consigo ver o mundo lá fora. Und wenn ich ins Heiligtum gehe, kann ich die Welt draußen noch sehen. Ora, reparem neste conceito Also passt do auf, caminho espiritual. auf dem geistigen Weg. Eu estou no mundo, Ich bin in der Welt. se me quero encontrar com Cristo, tenho que entrar no pátio. Wenn ich Christus treffen will, muss ich in den Vorhof. Lá eu encontro Cristo sacrificado no altar do sacrifício. Da finde ich den geopferten Christus auf dem Brandopferaltar. Ou seja, o primeiro passo é aceitar Cristo como meu Salvador. Das heißt, erster Schritt, ich muss Jesus als meinen Erlöser annehmen. A seguir tem a água onde representa o meu batismo. Und dann kommt das Wasser, das repräsentiert meine Taufe. O início da minha caminhada com Cristo. Und das ist der Anfang meines Weges mit Gott. Mas eu ainda consigo ver o mundo lá fora. Aber ich sehe die Welt noch, De onde eu saí. von der ich gekommen bin. Mas quando eu entro no lugar santo, Aber wenn ich ins Heiligtum gehe, continuo a ver o mundo lá fora. sehe ich dann die Welt noch? Não. Nein. Então, antes de Cristo poder transformar o meu coração, Also bevor Christus mein Herz verändern kann, eu tenho que tomar uma decisão. muss ich eine Entscheidung treffen. Ou eu continuo a contemplar o mundo lá fora, Oder ich werde weiter die Welt draußen betrachten ou não. oder nicht. Porque se eu continuo a contemplar o mundo lá Weil fora, wenn ich weiter die Welt da draußen betrachte, nunca Deus vai começar a obra de transformação do meu caráter. dann wird Gott nie meine Veränderung in meinem Charakter angehen. Por isso é que Jesus disse, e se o teu olho te fizer tropeçar,
Und deswegen sagt Jesus, und wenn dich dein Auge verführt, arranca-o e lança fora de ti. reiße es aus und wirf es von dir. Melhor te é entrar na vida com um só olho do que tendo dois olhos sermos lançados no fogo do inferno. Es ist besser für dich, dass du einäugig zum Leben eingehst, als dass du zwei Augen hast und wirst in das höllische Feuer geworfen. O que é que isto quer dizer? Quer dizer que no céu vão estar muitos zarolhos. Was heißt das? Im Himmel wird es nur viele Einäugige geben. Vai estar muita gente como o Camões, assim com o olho So, tapado. wie ein Pirat. É isso que quer dizer? Heißt es das? Não? Nein. O que é que quer dizer? Was heißt O que é es? que Cristo nos está a dizer? Was will Christus uns hier sagen? Que eu tenho de vigiar aquilo que eu coloco perante o quê? Os meus olhos. Ich muss aufpassen und Acht geben auf das, was ich vor meine Augen tue. É isso que ele está a dizer, sim ou não? Sagt es das, ja oder nein? Nós sabemos isto ou não? Wir wissen das, ja oder nein? Mediante a contemplação, sabem o que é contemplação? É aquilo que nos transforma. Mediante a contemplação da perfeição do caráter divino e reclamando a justiça de Cristo como sendo nossa pela fé, Durch die Betrachtung der Vollkommenheit des göttlichen Wesens und durch den Glauben die Gerechtigkeit Christi für uns in Anspruch zu nehmen. havemos ser transformados à mesma imagem. So werden wir in das gleiche Bild umgeformt werden. Mas há uma coisa que impede a nossa transformação. Aber es gibt etwas, das verhindert meine Veränderung. Não reunamos, pois, todos os quadros desagradáveis, iniquidades, corrupções e decepções, provas do poder de Satanás. Lasst uns darum nicht alle die unerfreulichen Bilder sammeln, die Ungerechtigkeit, die Verderbnis, die Enttäuschungen und die Beweise der Macht Satans, sie in unserem Gedächtnis zur Erinnerung aufzubewahren. A fim de os suspender na parede da nossa memória. Schaut dies. Então, o que é que isto quer dizer? Was heißt das? Alguém entendeu o que é que isto quer dizer? Hat jemand verstanden, was das heißt? Quer dizer que se eu assistir, Das heißt, se ouvir e ouvir wenn ich, coisas que eu sei que foram inspiradas por Satanás, wenn ich dabei bin, wenn ich mir Dinge anschaue, wenn ich die betrachte, Dinge, die von Satan kommen. isto torna impossível a transformação do meu caráter. Das macht es unmöglich, dass mein Charakter verändert wird. Eu posso vir à igreja todos os sábados. Ich kann jeden Sabbat in die Gemeinde Posso kommen. vir a todas as reuniões de oração. Alle Gebetstreffen. Eu posso orar todos os dias. Jeden Tag Eu beten. posso ler a Bíblia todos os dias. Ich kann die Bibel jeden Tag Mas se eu lesen. continuo a contemplar o mundo, Aber wenn ich die Welt weiter a betrachte, transformação é impossível. die Veränderung meines Charakters ist unmöglich. Sabem que eu tenho muita dificuldade em falar da minha experiência pessoal. Wisst ihr, ich habe sehr viele Schwierigkeiten, von meiner persönlichen Erfahrung zu sprechen. Eu sempre fui uma pessoa muito introvertida. Ich war immer sehr eine introvertierte Person. Sempre fui uma pessoa que não partilhava com ninguém os meus problemas pessoais. Ich habe nie meine persönlichen Probleme mit jemandem geteilt. Falar de mim é muito difícil. Von mir zu sprechen ist für mich schwer. Mas Paulo ensinou-me Aber Paulus hat mich gelehrt, que a melhor pregação é o nosso testemunho pessoal. das ist die beste Predigt ist mein persönliches Zeugnis. Então, contra a minha vontade, eu comecei a partilhar algumas coisas do meu testemunho pessoal. Und so habe ich angefangen, gegen meinen Willen bestimmte Dinge aus meinem persönlichen Zeugnis zu teilen. E eu era um jovem cheio de vícios. Ich war ein Junge, der hatte sehr viele Abhängigkeiten. Eu não era viciado no tabaco, nem no álcool, Nicht Tabak, nicht Alkohol, mas era viciado noutras coisas. aber in anderen Dingen. Em jovem, eu passava 8 horas por dia em média a jogar computador. Als Junger habe ich 8 Stunden lang gespielt. Em jovem, eu via filmes e séries todos os dias. Und als Junger habe ich jeden Tag Filme und Serien angeschaut. E não podia passar sem isso. Und ich konnte ohne das nicht sein. Eu tinha todos os canais de desporto que se podia ter. Ich hatte alle Sportkanäle, die man haben kann. Eu fazia um calendário semanal para a minha esposa Und ich habe einen wöchentlichen Kalender für meine Ehefrau gemacht. dos dias e horas em que as minhas equipas iam jogar, Die Zeiten und die Tage, wenn meine Equipas para ela spielten, saber que àquela hora não podíamos sair de casa. dass sie wusste, an dem Tag oder Zeit können wir nicht aus dem Haus. Eu passava a noite de sábado para domingo Ich habe die Nacht von Sabbat auf Sonntag a ver filmes até às 6 horas da manhã. Filme geschaut bis 6 Uhr morgens. E eu via no mínimo 2 a 3 filmes por dia. Und ich habe mindestens 2 bis 3 Filme pro Tag geschaut. Eu tinha uma coleção de centenas de filmes Ich hatte eine Kollektion von Hunderten von Filmen. e eu via todos os filmes antes sequer de eles chegarem ao cinema. Und ich habe die Filme gesehen, bevor sie ins Kino kamen. E era um cristão adventista do sétimo dia. Und ich war ein 7-Tags-Adventist. O meu melhor amigo Mein bester Freund
Era um amigo da faculdade. Das war ein Freund der Universität. Nós estávamos juntos todas as semanas. Wir waren immer zusammen, jede Woche. Nós íamos de férias juntos. Wir sind in die Ferien gegangen. Nós estudámos os dois Engenharia Informática. Wir haben zusammen Informatik studiert. Tínhamos os mesmos gostos e tendências. Wir hatten die gleichen Neigungen und Geschmäcker. Então, quando nós nos juntávamos, Also wenn wir zusammengekommen sind, as nossas esposas iam lá para a conversa delas, não é? unsere Ehefrauen haben sich zusammengesetzt E nós ficávamos a jogar PlayStation, und wir haben Spiele gemacht. ou a ver futebol, Oder Fußball geschaut ou a ver filmes, oder Film geschaut. porque era aquilo que nós gostávamos de fazer juntos. Das hatten wir gern zusammen gemacht. Só que eu cometi um erro. Aber ich habe einen Fehler begangen. Eu li um livro. Ich habe ein Buch gelesen E nesse livro und in diesem Buch eu li uma citação parecida com esta. Não sei se foi exatamente esta, habe ich ein Zitat gelesen, das war ähnlich wie das. mas que diz o seguinte: ao cristão, Das sagt das Folgende: cumpre viver uma vida distintamente diferente da que vive o mundano. Ein Christ soll ein Leben führen, das sich deutlich von dem unterscheidet, das der Weltmensch führt. E eu estava na casa deste meu amigo, Das heißt, ich war im Haus dieses Freundes, sentado no sofá da casa deste meu amigo. auf dem Sofa gesessen von diesem Freund. Estava no intervalo do jogo de futebol que nós estávamos a ver. Es war eine Pause in einem Fußballspiel. No intervalo estávamos a aproveitar para estarmos nós a jogar. Und die Pause haben wir genützt, um Spiele zu spielen. Mas ele teve de ir à casa de banho. Musste aufs WC. E quando ele foi à casa de banho, eu fiquei sozinho naquela sala. Und als aufs WC ging, da bin ich alleine in der Stube gesessen. Im Sabem que Wohnzimmer. frase é que Deus trouxe à minha mente? Und wisst ihr, was für einen Satz Gott in meinen Kopf gebracht hat? Esta aqui. Diesen. E eu pensei, espera lá, Und ich habe gedacht, halt, alguma coisa aqui está de errado. irgendwas ist falsch. Porque eu sou adventista do sétimo dia. Ich bin Adventist, der 7-Tags-Adventist. E este meu amigo é ateu. Und dieser, mein Freund, ist Atheist. Ele nem sequer acredita que Deus existe. Er glaubt nicht mal daran, dass Gott existiert. Mas espera lá, nós somos exatamente iguais. Aber wir sind ja genau gleich. E eu comecei a arranjar justificações na minha mente. Dann habe ich angefangen, Rechtfertigungen zu suchen. Mas espera, ele come algumas coisas que eu não como. Ja, isst einiges, was ich Temos nicht aí uma esse. diferença. Ja, es gibt einen Unterschied. Mas que mais diferenças? Aber was für Unterschiede E eu noch? começava a pensar que mais diferenças é que existem. Was gibt es noch für Unterschiede, habe ich gedacht. E eu reparei que nós éramos iguais. Und dann habe ich gemerkt, wir sind ja gleich. E eu pensei assim, bom, então ele é que é uma pessoa espetacular. Und dann habe ich gedacht, dann ist er ein ganz spezieller Mensch. Ele é ateu, mas é uma pessoa excelente. Er ist Atheist, aber ist ein exzellenter Mensch. Mas não era. Aber es war er nicht. Sabem qual era o problema? Wisst ihr, was das Problem war? E eu era cristão, Ich war Christ, mas vivia igual a uma pessoa do mundo. aber ich habe genau gleich wie ein Weltmensch gelebt. Havia um problema, Es gab ein Problem, mas o problema estava em mim. aber das Problem war in mir. E aquilo começou a fazer muita confusão na minha vida. Und das hat mir sehr viele Probleme bereitet. Então eu comecei a orar. Und dann habe ich angefangen zu beten. Sabem que eu orei durante 5 anos, Während 5 Jahren habe ich gebetet, todos os dias, jeden Tag, por uma única coisa. für eine einzige Sache. Deus, dá-me vontade de estudar a Bíblia. Gott, gib mir Freude, die Bibel zu studieren. Naquela noite, já fazia cerca de 5 anos que eu orava isto todos os dias. Und ich habe das circa 5 Jahre gebetet und in dieser Nacht, Sabem porquê? wisst ihr warum? Porque ler isto era, como se diz na minha terra, a maior seca do mundo. Weil das zu lesen, das war in Umgangssprache das größte, wie übersetzt man das auf Deutsch? Sabem o que quer dizer isso? Das ist Era muito aborrecido. ja, das war das Langweiligste, das Ödeste, was man sich vorstellen kann. Não dava. E eu, ao fim de 2 ou 3 versículos, já não conseguia mais. Ich konnte 2, 3 Verse lesen und dann... Mas como eu sabia que como cristão devia de estudar a palavra de Deus, Aber weil ich ja wusste, dass man als Christ die Bibel studieren muss, eu tinha uma oração simples. Sabem qual era a oração? Deus, dá-me vontade para estudar a Bíblia. hatte ich ein einfaches Gebet. Herr, hilf mir, dass ich Freude habe, die Bibel zu studieren. E passou ano. Ein Jahr ist vergangen, 2, 3, 2, 4, 5. 3, 4, Sabem o 5. que é que mudou? Und wisst ihr, was sich geändert hat? Nada. Nichts. Deus, silêncio completo. Absolute Stille von Gott. Mas naquela noite eu percebi que alguma coisa estava errada comigo. Aber in dieser Nacht habe ich verstanden, dass ein Problem in mir ist. Mas a vida continuou. Aber das Leben ist weitergegangen. 2 meses depois, 2 Monate a später. pastora Milu, que era pastora em Espinho, Okay.
Pastora Milu. Die Pastorin Milou Cordeiro war Pastorin im Espinho, in seiner Gemeinde. Teve uma ideia no início de 2012 fazer 10 dias no Aposento Alto. Und sie hat eine Präsentation gemacht, 10 Tage im Heiligtum. E ela disse que queria que todos nós fizéssemos jejum espiritual. Also im Obergemach. Und sie hat gesagt, wenn wir alle ein geistiges Fasten machen. Eu já tinha feito jejum, mas não sabia o que era jejum espiritual. Ich hatte schon gefastet, aber ich wusste nicht, was ein geistiges Fasten ist. Então ela explicou, durante 10 dias, und sie hat gesagt, also während 10 Tagen, nós não podemos ver e ouvir nada deste mundo. wir können nichts hören und sehen, was in dieser Welt ist. Temos todos os dias que vir às 6 da manhã à igreja. Jeden Tag um 6 Uhr morgens kommen wir in die Gemeinde. Começar o dia com o Senhor. Wir fangen den Tag mit dem Herrn an. Ir para os nossos afazeres durante o dia. Und dann gehen wir in unsere Tätigkeiten. E nós não podíamos ouvir rádio, ver televisão, ir para a internet a não ser que seja só para trabalhar. Also wir werden nicht Radio hören, kein Fernsehen schauen und ins Internet nur gehen, wenn es für die Arbeit ist. Ou seja, tínhamos que nos desconectar do mundo durante 10 dias. Also 10 Tage uns von der Welt vollständig ablösen. E eu achei aquilo uma boa ideia. Ich habe gedacht, das ist eine gute Idee. Vou experimentar 10 dias. Das werde ich versuchen, 10 Tage lang. Ao fim de 3 dias, nach 3 Tagen, a minha esposa estava na cozinha a chorar. Hat meine Frau in der Küche geweint. E eu desesperado. Und ich war hoffnungslos. Ela dizia, não consigo fazer isto. Ich kann das nicht tun. Eu não consigo estar a cozinhar em silêncio sem a televisão ligada. Sie hat geweint, ich kann nicht E eu já não sabia mais o que fazer. Sie hat geweint, weil sie sagt, ich kann nicht ohne den Fernseher. Eu estava ansioso para voltar para as minhas coisas. Ich kann nicht ohne den Fernseher kochen und ich habe gesagt, ich weiß gar nicht, was ich tun soll. Vamos desistir. Wir hören auf. Mas depois nós olhamos para o outro. Dann haben wir einander angeschaut. Espera lá, são só 10 dias. Das sind doch nur 10 Tage. Já passaram 3. Es sind schon 3 vergangen. Acho que nós aguentamos mais 7 dias. Das können wir doch jetzt noch 7 Tage. Eu nunca imaginei que fosse difícil. Ich hatte nie gedacht, dass es schwierig ist. 2 dias depois. 2 Tage später. Depois do jantar. Nach dem Abendessen. Como era meu hábito, sentei-me na sala. War es meine Gewohnheit, im Wohnzimmer hinzusetzen. Peguei no comando. Das Kommando zu nehmen. Ia fazer o quê? Und was zu tun? Quando eu me lembrei, não, espera, estou a fazer jejum espiritual. Und dann habe ich mich erinnert, ich bin ja am Fasten. E eu pausei o comando. Ich habe das Kommando wieder hingelegt. E eu literalmente comecei a olhar em volta na sala. Und ich habe wörtlich mich umgeguckt im Wohnzimmer. Mas o que é que eu vou fazer agora? Was soll ich tun? Entre o sofá e a televisão. Und zwischen dem Sofa und dem Fernseher. Tem uma mesa de apoio redonda. Da habe ich einen Tischlein, ein rundes Tischlein. Sabem o que é que estava sempre pousado naquela mesa? Wisst ihr, was immer auf diesem Tisch lag? A minha Bíblia. Meine Bibel. A ganhar pozinho. Staubfänger. E eu olhei para a Bíblia. Ich habe die Bibel angeschaut. E eu pensei, bom, não tenho mais nada que fazer. Okay, wenn ich jetzt nichts anderes zu tun habe. Era uma Bíblia Thompson como esta. Es war eine Thompson-Bibel wie diese. Esta Bíblia tem montes de estudos bíblicos. Es hat ganz viele Bibelstunden. Então eu fui aqui escolher um tema que eu achei interessante. Ich habe ein Thema gewählt, was Olhei para este tema, isto parece interessante. Das ist ein interessantes Thema, habe ich gedacht. Tem aqui a lista de todos os versículos que falam sobre aquele tema. Und da stand die ganze Liste von allen Versen, die mit diesem Thema zu tun haben. Então eu comecei a ler um por um. Und so habe ich einen nach dem anderen gelesen. Até chegar ao fim do tema. Bis ich am Ende des Themas angelangt war. E ao fim de 45 minutos, und nach 45 Minuten, eu terminei. Habe ich aufgehört. E eu pensei assim, habe ich gedacht, afinal isto não é assim tão mal como eu pensava. Das ist ja gar nicht so schlimm, wie ich gedacht habe. Foi a primeira vez que eu tive 45 minutos a estudar a Bíblia. Das war das erste Mal, dass ich 45 Minuten mit der Bibel verbracht habe. Naquele momento eu ouvi a voz de Deus. Und in dem Moment habe ich die Stimme Gottes gehört. E sabem o que é que ele me disse? Wisst ihr, was er mir gesagt hat? Percebes agora porque é que não conseguias estudar a Bíblia? Weißt du jetzt, warum du die Bibel nicht studieren konntest? A tua mente estava cheia deste mundo. Dein Kopf, dein Geist war voll von dieser Welt. Como é que depois estás 8 horas a jogar computador? Wenn du 8 Stunden Spiele machst. Como é que tu depois de ver 3 filmes e 2 séries? Wenn du 2 Filme geschaut hast und 3 Serien. Querias abrir a palavra de Deus e conseguir estudar. Und wie kannst du danach die Bibel aufmachen und studieren? E ainda tinhas coragem de dizer, Deus, dá-me vontade para estudar a Bíblia. Und du hast noch den Mut oder die Anmaßung zu sagen, Gott, gib mir Freude, die Bibel zu studieren. Como é que eu posso fazer isso se és tu que impedes a vontade? Wie kann ich das tun, wenn du es verhinderst? Se és tu que fazes tudo para não conseguir estudar a Bíblia. Du tust alles, damit du die Bibel nicht studieren kannst.
aqueles 10 dias duram até hoje. Und diese 10 Tage gehen weiter bis heute. Aquilo que eu não consigo fazer Das, was ich nicht tun kann, tornou-se a minha maior paixão. ist meine größte Leidenschaft geworden, was ich nicht Este tun livro konnte. mudou a minha vida radicalmente. Dieses Buch hat mein Leben total verändert. Mas ele só pôde fazer isso Aber das konnte ich nur tun, quando eu me desliguei do mundo. als ich mich von der Welt disconnected habe. Somos nós que impedimos a transformação de Deus. Dass wir sind es, die verhindern, dass Gott uns verändern kann. São as minhas escolhas hoje Sim. que impedem que o Senhor trabalhe em mim. Es sind meine Entscheidungen heute, die verhindern, dass der Herr mich verändert. É verdade que não há milagres sem oração, Es gibt keine Wunder ohne Gebet, das ist wahr. mas que adianta eu pedir algo que sou eu que impeço. Aber wenn ich eben etwas bitte und es verhindere, Deus não pode fazer nada contra a minha própria vontade. Gott kann nichts tun gegen meinen Willen. Deus está à porta do nosso coração a bater. Gott ist an der Türe und klopft an. Para Ele poder transformar o meu coração, Ele primeiro tem de entrar. Damit er mein Herz verändern kann, muss er zuerst hereinkommen. E este versículo é para quem? Dieser Vers ist für wen? É para qual igreja? Für welche Gemeinde? Qual igreja? Welche? Já me abandonaram vocês, já não estão aqui. Laodiceia. Laodicea. Quem é a igreja de Laodiceia? Wer ist die Gemeinde Laodicea? Somos nós? Wir. Se Cristo está a bater à porta do nosso coração, está dentro ou está fora? Wenn Gott anklopft, ist er außen oder innen? Sabem porquê que Ele está fora? Wisst ihr, warum er draußen ist? Jesus não abrirá à força a porta do coração. Temos de abrir nós mesmos e mostrar que desejamos a sua presença, dando-lhe sinceras boas-vindas. Jesus wird die Tür unseres Herzens nicht gewaltsam öffnen. Wir müssen sie selbst öffnen und zeigen, dass wir uns nach seiner Gegenwart sehnen. Então, quem tem a abrir a porta? Wer muss die Türe auftun? Sabem que, por vezes, quando a polícia quer arrombar uma porta, ele tem Manchmal, aparelho para arrombar as portas. wenn die Polizei eine Tür aufbricht, dann haben sie so einen Jesus faz isso? Rambock, genau. Pacientemente ele espera que eu abra a porta. Jesus wartet geduldig, bis ich auftue. O que é abrir a porta? Und was ist es, die Tür aufzutun? Se todos fizessem um trabalho completo de eliminar o lixo deste mundo e prepararem o lugar para Jesus, e Ele entraria, habitaria com eles e faria um grande trabalho. Wenn alle sich voll und ganz dafür einsetzen würden, den Unrat dieser Welt zu beseitigen und einen Platz für Jesus vorzubereiten, würde er eintreten, bei ihnen wohnen und ein großes Werk vollbringen. Porque Cristo está do lado de fora? Warum steht Jesus draußen? Porque eu sou um cristão, Weil ich ein Christ bin, mas continuo a contemplar o mundo. aber ich gehe weiter mit der Welt. Eu continuo a ver, eu continuo a ouvir coisas que eu sei que são erradas. Ich höre und ich sehe Dinge und ich weiß, es ist falsch. E eu não preciso de nenhuma lista do que é que eu posso ver e o que é que eu não posso ver. Ich brauche keine Liste, was richtig und was falsch ist. Sabem porquê? Wisst ihr warum? Porque nós sabemos. Weil wir wissen es. E mesmo sabendo, nós fazemos. Und obwohl wir es wissen, tun wir es. E isso impede Cristo entrar na nossa vida. Und das verhindert, dass Jesus in unser Leben kommt. A primeira obra dos que desejam reformar-se é purificar a imaginação. Das erste Werk derer, die sich erneuern wollen, ist die Läuterung oder die Veränderung der Vorstellungskraft, die Reinigung der Vorstellungskraft. Antes de eu entrar no lugar santo, eu tenho que tomar uma decisão. Bevor ich in das Heiligtum trete, muss ich eine Entscheidung treffen. Se a nossa mente é guiada em direção viciosa, tem que ser refriada, cultivada são insultos puros e elevados. Wenn der Geist in eine schädliche Richtung gelenkt wird, muss er gezügelt werden, indem man sich nur mit reinen und erhabenen Themen beschäftigt. Quando tentados a ceder a uma imaginação corrupta, fugi para o trono da graça e orai pedindo forças do céu. Wenn ihr versucht seid, einer verdorbenen Vorstellungskraft nachzugeben, flieht zum Thron der Gnade und betet um Kraft vom Himmel. Na força de Deus, a imaginação pode ser disciplinada, de modo a só se demorar em coisas puras e celestiais. Durch die Kraft Gottes kann die Vorstellungskraft gezügelt werden, sodass sie sich nur noch mit reinen und himmlischen Dingen beschäftigt. Por isso, o primeiro hábito diário Deswegen die erste tägliche Gewohnheit, que permite o Senhor começar a fazer esta obra em mim, den Gott erlaubt, dieses Werk zu tun, é eu deixar contemplar o mundo lá fora.
dass ich aufhöre, die Welt da draußen zu betrachten. Não há transformação Es gibt keine Veränderung, se eu não tomar esta decisão na minha vida. wenn ich diese Entscheidung nicht treffe in meinem Leben. Na força e no poder de Deus. Und zwar in der Kraft und in der Macht Gottes. Eu tirava muito prazer dos meus vícios. Und ich hatte so viel Freude oder ja, an meinen Lüsten oder meinen Gewohnheiten. Eu tinha prazer em ver as coisas que eu via. Ich hatte Freude daran, diese Dinge anzuschauen. Eu tinha prazer em fazer as coisas que fazia. Und ich hatte Freude daran, diese Dinge zu tun. Mas sabem o que é que aconteceu? Aber wisst ihr, was geschehen ist? Eu hoje tenho mais prazer neste livro Heute habe ich mehr Freude an diesem Buch, do que nessas coisas que eu fazia. als an diesen Dingen, die ich getan habe. O Senhor quer transformar o nosso coração. Der Herr möchte unser Herz verändern. O Senhor quer transformar este coração aqui de pedra. Möchte dieses steinerne Herz verändern. Este coração que só tem inclinação para o pecado. Dieses Herz, das nur Neigung zum Sünde hat. O Senhor quer transformar o teu coração. Und der Herr möchte dein Herz verändern. O Senhor quer fazer de ti uma pedra preciosa nas suas mãos. Möchte einen wertvollen Stein machen in seinen Händen. Aus Satanás dir. não pode fazer nada para impedir isso. Und Satan kann nichts tun, um das zu verhindern. Nenhuma hoste do mal pode fazer nada para impedir isso. Kein böser Geist kann das verhindern. Só há uma pessoa que pode impedir isso. Nur eine Person kann es verhindern. Sou eu. Das bin ich. Deus tem tudo à nossa disposição. Gott hat alles zu unserer Verfügung. Mas eu preciso de crer. Aber ich muss glauben. Tomemos hoje uma decisão, a decisão mais importante da nossa vida. Und so wollen wir heute eine Entscheidung treffen, die wichtigste Entscheidung unseres Lebens. Deixar de contemplar o mundo Dass wir aufhören, diese Welt zu betrachten, e contemplar a Cristo. sondern Christus betrachten. Que o Senhor nos abençoe. Amém. Der Herr segne uns. Amen.